Saiu o ranking de clubes da CBF e olha, o Fortaleza deu um pulo, foi para sétimo lugar. Pois é, entre os 20, a gente tem só 3 clubes no Nordeste. O Sport caiu uma posição, foi para 26ª. O Náutico, mesmo caindo, né, para a Série C, subiu uma posição, está na 37ª. E o Santa Cruz, hein? 59º lugar no ranking. Mostra a hegemonia do futebol cearense e a queda do futebol do Nordeste. O que é que pode ser mudado, que pode ser melhorado para o futebol na região? Eu acho que tem uma tendência aí que é essa Copa do Nordeste, valorizando principalmente as nossas equipes e o nosso campeonato, porque essa Copa do Nordeste viabiliza financeiramente, dá um orgulho para as torcidas e mostra um crescimento, porque né, a equipe do Fortaleza ela passou muito tempo na Série C e desde 2018 ela sobe no ranking. Chegou a Libertadores da América novamente e por conta disso o Sport vai disputar a terceira fase da Copa do Nordeste. E vou passar aqui o ranking dos clubes do Nordeste e obviamente né, os clubes que hoje têm essa hegemonia e obviamente a gente vai falar sobre os nossos clubes, os clubes de Pernambuco. Mas eu vou né, abranger um pouquinho mais, vamos falar sobre o nosso Nordestão, o futebol no Nordeste como um todo. lojaonline.pitu.com.br, seu boteco na internet. Acesse o site, faça seu pedido e receba a sua Pitu em casa. Imagina ser ex e ficar milionário. Chegou o Bolão Nacional, com prêmios de R$1 milhão pro vencedor. Fique milionário com apenas R$10 por cartela. Compre 5 e ganhe a sexta. Bet Nacional, a bet dos brasileiros. A gente tem que tirar o chapéu né, para o trabalho que está sendo realizado no Fortaleza, aliás, né, a gente não sabe se o Juan Pablo Vojvoda vai continuar lá no Fortaleza, mas o trabalho é muito sério e está dando resultado. Deixa eu pedir aqui a você um like, um joinha, um gostei no vídeo, isso, é, se inscreve no canal, a gente está chegando a 100 mil inscritos, galera, então dá moral para a gente aí, tá? Deixa o like, comente aqui embaixo, diga qual é o seu clube, se você está satisfeito com ele ou não, vamos passar aqui esse ranking que foi divulgado pela CBF e mostra né, como estão os nossos clubes. Né? Afinal de contas, a gente tem alguns clubes do Nordeste aparecendo nesse cenário e outros desaparecendo. Então a gente precisa cada vez mais revigorar o nosso futebol. Mas ó, não esquece o like, o joinha, o gostei. Faça parte também do clube de membros, você pode ganhar prêmios aqui no nosso canal. Tá falado? O Sport, né galera, caiu para a 26ª colocação, vou passar aqui. O Náutico realmente caiu e depois subiu. Mesmo caindo para a Série C, o Náutico subiu uma posição, está na 37ª. Agora, a posição do Santa Cruz, 59º, não é mole, hein? Bom, galera, vamos fazer uma análise, então, de modo geral. Mas antes, você está vendo esse QR Code? É da Bet Nacional, a Bet dos brasileiros. Aponte a câmera para ele, você cria a sua conta com o código RNTV e começa a apostar com apenas R$1 na Bet dos brasileiros. Tem campinho interativo com estatísticas, jogos ao vivo, tecnologia para parar o jogo. Tudo isso na Bet Nacional, a Bet do Vinícius Júnior. A Bet da gente, a Bet patrocinadora do esporte do Náutico e do Santa Cruz. Vamos lá, vamos começar aqui, galera, com o destaque para o Fortaleza, né? Que chega à 7ª colocação do ranking, né? Os 6 primeiros clubes, está aí o Flamengo, o Palmeiras é o segundo, o Atlético Paranaense o terceiro, o Atlético Mineiro o quarto, o São Paulo o quinto, o Fluminense o sexto. E aí vem o Tricolor do PC, o Fortaleza, na 7ª posição. Destaque realmente para essa colocação do Fortaleza, que subiu 4 posições no ranking. Né? E hoje tem 12.512 pontos. Então, parabéns aí ao time do Fortaleza. Entre os 20, a gente só tem o Fortaleza na 7ª colocação. Aí dá um pulo aqui para a equipe do Ceará, que está na 14ª colocação, com 9.958 pontos. Depois, na 15ª, vem o Bahia, com 9.189 pontos. Então, do Nordeste, a gente só tem 3 clubes no ranking dos 20 melhores. Né? O Fortaleza, 7º lugar, o Ceará, 14º e o Bahia, 15º. Aí vem para o Sport, que está na 26ª colocação. Rapaz, situação do Sport difícil aqui. 5.929 pontos.
26ª colocação. O Sport caiu 5 posições, galera. 5 posições no ranking. É, aí próximo do Sport ali, ó, já tem o CRB. O CRB subiu uma posição, 27ª posição, o time do CRB. O CSA é o 28º colocado aí. Aí o Vitória da Bahia vem na 29ª posição. Aí, bom, aí a gente pula aqui para o Náutico. O Náutico é o 37º no ranking, com 3.429 pontos. Aí adianta, e o Santa Cruz chega na 59ª posição. Realmente é complicado. Bom, tem alguns pontos para a gente analisar aqui e vale salientar o trabalho que está sendo feito no Fortaleza. Aliás, eu digo que a vida ela é feita de ciclo, tá? Tem um ciclo onde o futebol pernambucano tem essa sua hegemonia, depois tem o ciclo da Bahia, agora é o ciclo do futebol cearense, especificamente, né, um detalhe para o Fortaleza. Mesmo que o Ceará viesse fazendo boas campanhas aí, mas esse ano o time do Ceará caiu para a Série B. O Fortaleza, pelo contrário, era uma equipe que estava na lanterna da Série A e subiu, né, para a Libertadores, quer dizer, fez uma campanha extraordinária, quer dizer, o trabalho. Eu digo sempre assim, que você não pode sair mudando toda hora, tirar um treinador, botar outro, porque o treinador não está conseguindo fazer o time jogar. Se a equipe do Fortaleza tivesse feito essa besteira de ter, por exemplo, terminado o primeiro turno na lanterna, vou demitir o treinador, vou tirar isso tudo, não. Os caras apostaram no projeto, apostaram no treinador e ele mostrou dentro das quatro linhas que tinha condição e conseguiu acesso para Libertadores, né, para pré-Libertadores. Então, é esse o trabalho. Se você ficar mudando toda hora, né, tem aquele velho ditado, pedra que muito se muda não cria limo jamais, que é a música, inclusive, da Alcione, da Marrom. Então, é isso mesmo, você não pode ficar mudando toda hora, você tem que acreditar no projeto. Se o treinador é competente, se realmente você vê que ele está fazendo um trabalho, vai dar certo em algum momento. Você não pode toda hora mudar a filosofia, e isso a gente tem feito. Olha, o futebol de Pernambuco, nesse ano de 2022, a gente não teve um goleiro no final da competição que se destacasse. A gente teve no começo Maílson, que acabou indo embora, né? Foi negociado, porque o Sport ia perder a grana, né? Acabou sendo negociado, o Maílson. E o Lucas Perry, que acabou indo para o Botafogo, que pertenceu ao São Paulo. Mas não teve um goleiro que se destacasse. A gente sempre teve grandes goleiros aqui, e olha, não, nada de saudosismo, mas a gente teve um Luiz Neto, um Birigui, a gente teve um Mauri, a gente teve grandes goleiros, né? Um Nilson, né? Recentemente a gente teve o Anderson. No Sport a gente teve desde País, enfim, Jefferson, Flávio, Gilberto, Albérico e outros goleiros, Márcio, enfim, grandes goleiros que passaram, Bosco, passaram no futebol do Sport, né? Que foram, inclusive, alguns, a maioria cria aqui do Sport Clube do Recife. Mas a gente não teve grandes goleiros, a gente não teve um grande time. A gente chegou no final da competição com o Náutico, um time esfacelado, o Santa Cruz, um time todo remendado, só o Sport que depois conseguiu contratar alguns jogadores de qualidade e o time foi até a última rodada brigando pela classificação. Mas, por outro lado, você tem que tirar o chapéu porque o Fortaleza acreditou no grupo, acreditou na equipe e está aí, 7º lugar no ranking. Não é à toa, né? A torcida do Tricolor do PC, do Leão do PC, está comemorando e muito, porque realmente é um trabalho espetacular, um trabalho que está sendo feito, um trabalho que dá realmente essa condição do Fortaleza de estar hoje com a hegemonia do futebol do Nordeste. O Bahia, com esse investimento da SAF, né, do grupo City, né, do Manchester City, vai com certeza dar um pulo de qualidade. E cabe ao nosso futebol aqui, ao Sport, ao Náutico e ao Santa, especificamente ao futebol de Pernambuco, né, ter essa humildade de saber que está embaixo e que tem que trabalhar muito. Mas tem que trabalhar certo, tem que contratar certo, tem que fazer planejamento, tem que ter uma estrutura boa. Para isso, é necessário ter bons profissionais. Não trazer um executivo, porque ele trabalhou em fulano de tal, em lugar tão, não. É um executivo que realmente tenha identidade com o clube, possa mostrar realmente essa condição. Eu acho que é mais ou menos por aí que a banda toca e penso que o futebol de Pernambuco vai sair dessa. Mas, para isso, tem que ter pessoas competentes, gestores competentes e acreditar num projeto. Não pode estar mudando de hora, toda hora, não. Se tem um projeto de um treinador, de uma linha, depois você muda completamente, enfim. E passa por aí
a contratação dos treinadores para a próxima temporada. O Santa arrisca aí o Ranieri Ribeiro. O Náutico vai com o Dado Cavalcante. O Sport ainda não definiu seu técnico, porque tem eleições. Mas vamos aguardar os próximos capítulos. Mas esse ranking mostra realmente onde está o nosso futebol. Esquece o like, o joinha, o gostei, deixe seu comentário aqui embaixo, se inscreve no canal. Muito obrigado, fica na paz de Deus. Tchau.